Tá filmando. Ó, o Antônio vai pular a fogueira de São João aqui no Timbé. Eles estão preparando a fogueira, o rapaz ali, ó. Agora ficou. Tá preparado aí? Tá preparado? Tô preparado, pode tocar. Ó, você vê o tamanho da fogueira. Vê se não vai queimar o saco Tá dele. muito baixo agora. Ó, Tá pegando o áudio tudo? rapaz aqui então. Tá, aqui, ó. Rapaz, nós somos a prova, vai lá. É? Toca O que vai acontecer com isso aí, rapaz? Ó, Vai lá e filma de lá, daquele lado lá. Hã? Eu Vai lá e filma de lá. ó. tô torcendo que vai dar tudo. Ó, o Antônio vai pular a fogueira. Ele vai queimar o saco. Ah, mas essa é a... Vamos ver ele queimar o saco aqui. Eu tô torcendo que Ó, pera aí. estica a perna, Antônio. Pera aí que eu vou vir mais aqui no mato. Tu é mais. Ó. Pera aí. Mexe ali pra levantar esse fogo. Ó, lá vem ela. Ô, sai daí, Roberto. Ô, tá filmando você, né, Roberto? Tá filmando ela. Preparar. Ó, ele tá amarrando o sapato. Ah, essa... Ele tá se... Meu Deus, essa fogueira aqui, vocês estão... Ele tá se preparando, lá vem ele. E ele conseguiu! Ó, o Roberto vai pular também. Ó, lá vai o Roberto, agora é hora do Roberto pular a fogueira. Vamos lá, Robertinho! Vamos pular! Tu pula, Josinho? Eu não! É, cagão. É. Nós estamos só filmando, pessoal. Porra, foi legal mesmo, cara. Vamos ver o replay. Só da produção. Ó, vai, peraí. Peraí. Aqui, ó. Porra, cuidado. Olha a fogueira. Lá vai o... Como é que é o nome dele? Ei, como é que é teu nome? Ah, o Juan. Lá vai o Juan. Pega a velocidade. Pega a velocidade, cara. Cara, é pra pular, velho? Pula pra pular aí. É, mano, é pra Se ele cair na fogueira, nós tiramos. Roberto, Segura a calça. certeza? Tá suando. Ô, Antônio, ei, não deixa o rapaz pular a fogueira. Ah, lá vem ela. Lá vem ele. Então vai, mano. Não vai não. É, meu mesmo. Vai que assim, escorregar e o cara no fogo. Ei, a última vez, não tente fazer isso em casa. Não tente repetir isso em casa. Ó, aqui tá o campeão. Ei. Vai lá e pula tu lá, Josinho. É, eu não. Pula então. Não, é brincadeira, mano. Não pulo, não. Olha fechado, vai pular.